Paraná, pelo desbravador, sou o Nicolas, tenho 12 anos, sou da região Mineira Leste de Entrepolhas, MG, e hoje vou estar na live junto com o Lenço Amarelo a partir das 8 horas da noite com sorteio de brinde, hein? Espero todos vocês lá a partir das 8 horas. Maranata Desbravadores.